Olha, Fortaleza, Assembleia Legislativa, LDO 2024. Danilo Forte, do União Brasil, junto com a presidente da comissão, aqui presente na Assembleia, prestigiando esse momento, participando como membro, nosso querido deputado Felipe Mota. Esse momento hoje é a importância para o Estado do Ceará, tendo em vista que a LDO fala de recursos, de dinheiro, de investimento tão importantes nesse momento. Um momento ímpar. Hoje esteve no Ceará a presidente da Comissão Mista do Orçamento. Ela é que será responsável por todos os recursos dos estados e dos municípios no ano de 2024. A responsabilidade dela é gigante em relação às políticas públicas. E há aqui hoje o deputado Danilo, que é o relator da LDO, o cearense Danilo Forte. É o relator da LDO, veio aqui debater na Casa do Povo, na Assembleia Legislativa, com prefeitos, com vereadores, com secretários, representantes do setor produtivo. Aqui nós recebemos toda uma cadeia. Nós recebemos os enfermeiros, nós recebemos a Polícia Rodoviária Federal. São pautas que todos esperam a contribuição dos seus deputados federais, dos seus senadores, dentro do orçamento do próximo ano. E nós aqui da Assembleia estamos ligados, porque a nossa peça nós vamos começar a trabalhar, mas por muitas vezes nós dependemos dessa fração orçamentária que a União desenvolve para o nosso Estado, para as políticas públicas acontecerem. Nós somos parceiros, queremos o melhor, até porque eu sou um deputado de oposição sensato e defendo as políticas públicas melhor para o nosso Estado. Dentro do discurso de Danilo, eu percebi que ele falou sobre energias renováveis, potencial que é o Estado, será o Nordeste. Dentro dessa temática, como é que o amigo visualiza esse desenvolvimento para o Estado do Ceará? Primeiro, eu vejo que tem que ser feito um trabalho para que as legislações nacionais consigam atingir os estados. Existem coisas hoje que estão dependendo diretamente das decisões da legislação federal. Nós aqui no Ceará somos fortes, temos sol, temos vento, temos educação para poder fazer com que os nossos trabalhadores se qualifiquem e se preparem, e mais do que isso, nós vamos gerar renda e crescimento para o Estado do Ceará. A aposta da LDO 2024 é uma expectativa boa para o Estado do Ceará? O Estado do Ceará está com a faca e o queijo na mão. Porque vamos lá, vamos fazer uma avaliação técnica. Nós temos um governador que é interligado ao presidente da República. Nós temos um ex-governador, senador da República, ministro da Educação. Nós temos o relator da LDO cearense. Será que nós não vamos conseguir dar um avanço no orçamento do nosso estado e do nosso país? Tenho certeza que esse trabalho vai ser feito e tem que ser feito com responsabilidade e sempre vendo a melhora do povo cearense. Deixando para suas considerações. Um grande abraço a todos. Participem da vida social. A política é que define a vida de cada um de vocês. Aqui foi aberto para todos, foi uma audiência pública. Todos aqui tiveram condição de falar e de trazer ideias, e se prova que é dialogando que nós crescemos juntos.